Disco Elysium é um dos RPGs mais bem recebidos dos últimos anos. O título tem uma nota 97 no Metacritic, o maior site que reúne reviews de games. E a boa notícia é que o jogo está em promoção, com 75% de desconto, saindo por apenas R$18,89 na GOG.com. Disco Elysium, The Final Cut é um RPG inovador. Você é um detetive com um sistema de habilidades único à sua disposição e todo um quarteirão inteiro para explorar. Interrogue personagens inesquecíveis, desvende assassinatos ou receba propinas. Torne-se um herói ou uma calamidade de ser humano. Mais informações no link na descrição ou na página da GOG.com. Obrigado por assistir até aqui, deixe o seu like, inscreva-se, comente e compartilhe com os seus amigos. Deus abençoe a todos, valeu e fui!